agradecer a Deus por esse momento. Somos mortais. Agradecer também médicos, enfermeiros que me viram desde o começo. Eu estava muito preocupado, que parecia uma apenas a pancada na boca do estômago. Nós já levamos uma bolada no futebol. A dor era insuportável. E parecia que tinha algo mais grave acontecendo. Essa equipe maravilhosa, abençoada por Deus, detectou e evitou que o mal maior acontecesse. Então, em nome deles, meu muito obrigado aos médicos, enfermeiros de todo o Brasil por ter colocado as pessoas certas nesse dia, a véspera do nosso 7 de setembro. Infelizmente, não vou poder comparecer amanhã na Presidente Vargas, no desfile de 7 de setembro. Nós estamos com o coração e mente, sempre tendo um Brasil acima de tudo e um Deus acima de tudo. Adianto a todos que eu me preparava para um momento como esse, porque você corre riscos. Mas de vez em quando a gente duvida, né? Sabe, o ser humano é tão mal assim. Nunca fiz mal a ninguém. E o que acontece na minha vida, desde quando eu nasci numa chuva de pedra, aos 15 anos, no Vale do Ribeira. E o chegar de pessoas maravilhosas, como vocês estão nos assistindo, e nesse momento meus filhos também, a questão da família. Tem Deus e depois tem a família. E a família, com todo respeito aos profissionais, é importantíssima. Porque nesse momento é o que a gente pensa em primeiro lugar. O que nós podemos juntos fazer e se garantir no momento. Eu agradeço meus filhos, estão aqui. Minha esposa está chegando. Pedi para vir meu filho também, o Renan. A minha filha Laura não veio porque tem 7 anos, muito jovem. E o Sérgio está aqui. Obrigado, Brasil. Tamo juntos. Muito obrigado. Um abraço a todos.